Você se lembra do Tino? Você não é aquele cara que ganhou 100 milhões na loteria? Sou eu mesmo! Ele tá mais duro do que nunca. Tô tomando um banhozinho quente. Cortaram a água. Mesmo, é. Impressionante. Mas a sorte vai bater na sua porta mais uma vez. O Tio Navio morreu? Amanhã faremos a leitura do testamento. Testamento? Mas o homem não tava falido? Ainda restou alguma coisinha. Uma coisinha de quanto? Um de 100 milhões de reais. Vai deixar saudades, Samir! Aprenda a cuidar das suas finanças a partir de agora. Aquilo que eu já aprendi a lição, né, Nori? Tino, você vai devolver esse carro. Ah, vai se ferrar! Quer casar comigo? Você já não é casado? Eu tô falando em Las Vegas, sabe? Aquelas capelinhas. Eu sei que você gosta. Mas essa viagem pode ser mais perigosa do que parece. Anderson Silva, um mito! Quem é que é louco de jogar 50 mil dólares numa mesa de cassino? Hellos para todos. Espera um pouquinho, Sparrow, que eu vou jogar também. Pega lá mais 100 fichas. Quero mais! Presta uns negócios aí, uns dinheirinhos. Bate, Douglas! Tino, o que foi que aconteceu com o seu dinheiro? Eu perdi tudo. E ainda ficou devendo. Então, eu estou devendo para a máfia mexicana. Você tá me escondendo alguma coisa. Eu? Se eu tô com cara, estou escondendo alguma coisa? Tá. Agora, para tirar a família do sufoco, vale tudo. Are you ready? Touch gloves. Fight! Prepare-se para a comédia mais divertida da temporada. Leandro Hassum, Camila Morgado, a participação do inconfundível Anderson Silva e uma lenda do humor, Jerry Lewis. I only have 100, no, it's okay, I got change. Essa comédia vai quebrar a banca, até que a sorte nos separe dois. Breve nos cinemas.